Bem-vindos a mais um vídeo de chamada aqui no canal Novelas e Cia, nas novelas da tarde do SBT. Minha Margarida. Esse bairro é seguro. As meninas e tu estão expostas a perigo constantemente. Eliodoro, muitas graças por vir. Aqui está a casa para vocês. É o melhor, entiendelo, por favor. Já estuvo, Dom Pachi, já estuvo. Acepto tu oferta. Minha fortuna é te amar.